Bom dia, gente. Bom dia. Hoje é um dia bem especial. Gente, eu vou levar vocês vão comigo me acompanhar numa visita muito, muito, muito especial, que eu tô ansiosa para ir. Aliás, gente, eu queria ter ido nesse lugar há já bastante tempo, mas acabou não dando, enfim, em relação de outros compromissos aqui, mas hoje tá um dia lindíssimo de primavera. E eu escolhi esse dia especial para levar vocês nesse lugar, que é para a gente visitar a vinícola mais exclusiva daqui da região da Serra, que é do Alquimista, o Mago do Vinho. Então vamos conhecer o senhor Vilmar Betu, que vai me receber pessoalmente para me mostrar, para me contar tudo sobre essa vinícola que possui o vinho mais caro fabricado no Brasil, o vinho mais caro vendido no Brasil, e tudo que envolve essa vinícola tão especial, essa história toda por trás. Eu acho que vocês vão adorar. Eu tô louca para conhecê-lo. Eu falei ontem com ele por telefone e fiquei super feliz, gente. Ele vai me receber pessoalmente e eu vou fazer essa visitação exclusiva. Então, eu quero mostrar para vocês, eu tô louca para conhecer tudo sobre a história desses vinhos, saber como é que é o processo dessa fabricação, que é super minuciosa, né? Por que que ele é conhecido como o mago do vinho ou o alquimista? Vou mostrar tudo, tudo para vocês num espaço bem legal nesse dia maravilhoso. Essa vinícola é em Garibaldi, né? A gente tá indo já já para lá, eu e a Belinha. Vou contar para vocês a história melhor. Olhem que dia mais lindo, olha lá o lago, gente, como tá lindo, um espelho, vocês estão vendo? Coisa mais linda esse lago. Olha que dia lindíssimo para fazer esse passeio. Vai ser demais. Vem, fofa, você também tá animada, né, pra gente ir pra Garibaldi? Vamos? Vamos tomar café da manhã rapidinho, vamos. Olha que lugar mais lindo! Gente, olha aqui. Estamos aqui então na vinícola Betu, que aqui é no porão da casa do senhor Vilmar Betu. Olha. Olha que lugar, gente. Um lugar assim, ó, muito especial. Nada turístico. E a minha visita aqui, olha. Que demais, gente. Vem, Belinha, vem aqui, mamãe. Vem aqui com a mamãe. Aqui que a gente vai fazer a degustação. Olha só. Oi, tudo bom? Tudo bem, senhor Gilmar Betu? Que lugar lindo! Achou? Maravilhoso! Olha essa janela aqui, bem na. Que coisa linda! Só uma pessoa vai quase que impedir tudo que é o meu normal. Vai impedir tudo que eu sou Porque normal? Ah, tem, por como é que quê? funciona? Tu falou contar histórias. Isso. Tá. Contar história é quando tem um grupo Claro. que tu entra e chega o momento que cabe a história. Eu e tu, assim, nós vamos estar limitados numa conversa
Daí pronto, eu não posso dizer bobagem porque pode. Pode interpretar de maneira diferente. Não. Enquanto que se tiver um grupo, não tem problema. Ah, esse não. Esse é o meu principal problema de não receber um. Ah, entendi, porque claro. Eu me sinto preso. Sim. Entendo, entendo, entendo. Não, mas o senhor fica à vontade, é porque eu tava louca para conhecer. E assim o senhor pode me contar um pouco mais também das histórias e tudo. Olha que legal. Nós elaboramos o vinho. Uhum. Divulgando essas coisas, acho que até atrapalha mais do que focar, porque é bem desorganizado. Mas é que tá o charme, né? Não sei. Tem aqui umas barricas, as estampas. Uhum. Tem tanque plástico também, que não tem problema nenhum, é só problema de estética. Ah, sim. E ali tu tá vendo umas barricas em cima de rodas? Sim. Não sei se tu não conhece no Brasil isso aí. Sim. É. Tu já viu em cima de rodas assim? As barricas, tu já viu como? Em cima de rodinhas? Não. Em cima de rodinhas nunca tinha visto. Então, isso aí é tecnologia de ponta para elaborar vinho branco. Ah! Durante a fermentação malolática, fazer 2-3 giros por semana para o vinho, para as bolas entrarem em suspensão. Que legal! E tem procedimentos junto com tecnologia de ponta extremamente artesanais. Uhum. Tipo pisar uva. Pois é! E o senhor faz isso hoje ainda, né? Sim. Não toda, porque. Não toda, claro. Às vezes é meio pensativo demais, mas às vezes, principalmente o pessoal que faz parceria, a gente deixa eles pisar. Aham. Uhum. Então aqui eu digo, tá, qual é que é a tecnologia de ponta associada ao lado das barricas? Uhum. A gente faz a deburbagem do vinho branco, que é separar as bolas antes de fermentar. Aham. Uhum. Através da. O resfriamento do mosto, 4 graus, em 20, 30 horas as bolas se precipitam e vai o mosto limpo para a fermentação com leveduras selecionadas e a temperatura baixa, uhum. De 12 a 15 graus, dependendo do momento. Isso é tecnologia que se usa no mundo do vinho moderno. Sim. Mas tem coisas, como tu está vendo aqui, tem que usar uma mangueirinha para gravidade, para engarrafar o vinho. Entendo, tudo uma coisa. E todo ele é guardado em garrafões, todos. Todo o nosso vinho, depois de estar pronto, num período em barrica, ou quando nem se usa a barrica, vai direto no tanque. Uhum. Do tanque ou da barrica, ele vai para garrafões. Esse garrafão de péssimo conceito que tem. Sei. Ele não tem culpa, se tu colocar vinho bom, o vinho fica bom. Né? Claro, claro, o problema não é o garrafão, não é a garrafa. Não, claro. Ele pode ser comparado a uma garrafa de água. Lógico. É uma coisa. Só que o que você usou, qual é o produto que você colocava nesses garrafões, é que veio essa máfia. Essa fafã. O trabalho meio maluco ontem ficou bastante bagunçado. Mas também vinhos, barricas. Olha. As barricas estão aqui. Também engarrafado. Que gostoso. Ah, que legal. E esses vinhos já estão prontos para... Esse foi a garrafa, sim. Quase a maioria sem rótulo ainda. Sim. Qual é o seu vinho favorito? Olha aqui os rótulos. Eu não tenho... Um específico, a turma... Os clientes elegeram um nebbiolo. Eles o quê? Os clientes elegeram um nebbiolo como nosso vinho. Pois é. E tem ele aqui, pra eu ver? Ele faz parte da degustação? Faz. Ah, que bom, tô curiosa. E qual é o seu vinho... Bom, a gente vai contando ali, vou perguntando na hora certa. Aqui tu tá sentindo mofo forte, tem que passar um bisulfito. Para esterilizar, porque é muito úmido. Sim. E entrou água e ainda não teve tempo de fazer uma... Ah, sim. Não, mas eu tô sentindo, não. Sentindo o cheiro das barricas. Olha ali a Belinha. Vem, Belinha, vem cá, vem. Obrigada. Esse aqui eu te castigo. Espumante eu não vou te servir, porque eu vou ter que abrir um espumante e vai tudo jogado fora depois. Ah! Não, eu sou uma pessoa só.
Eu vendo o meu espumante a 200, mas é um top. Tu fica a chance de comprar, se quiser. Algum castigo eu vou te dar, não tem esse negócio de não pagar. Boa, boa, boa. Eu sou muito chato. Né? Boa. Serviu... Ah, obrigada. E não ser... E não... pratico esse... aquele serviço do vinho tradicional, cheio de frescura. Sou muito direto na sua... É o prático. Se é prático, ó. Isso mesmo. Ali... É, ali. O que é esse aqui? Antes eu quero lhe perguntar uma coisa. Eu vou começar. Tá. Eu quero lhe perguntar uma coisa primeiro, sobre o legado familiar. A sua família tem uma longa tradição com a viticultura. Qual é a memória mais antiga que o senhor tem relacionada ao cultivo das uvas ou o processo de fazer vinhos? A sua memória mais antiga, assim, da família. Eu devia ter uns 4 anos de idade. Que na casa de um tio meu, irmão da mãe, ele ofereceu um vinho branco. Era a primeira vez que eu bebia um vinho branco, porque tinto eu já bebia. E eu não gostei. 4 anos? Sim, era por aí. O meu irmão estava ainda com fraldas. Olha só que legal! Essa eu talvez lembro, uma coisa mais antiga. Uhum. E depois, desde a infância, lembro da pista das ruas, que era um momento que a gente esperava. Sim. Que o pai sempre fez um vinho e o pai gostava de fazer vinho bem feito. Então, isso que bacana, é que eu também. Que bacana! Imagina com 4 anos. E como foi a sua decisão de apostar no vinho Isabel em 99? O que inspirou a transformar essa paixão familiar em uma marca? Não vai, eu não faço vinho Isabel só para mostrar. Só para mostrar. Eu não tenho vinho Isabel. Sim. Quem é que te disse que eu faço vinho Isabel? Sim, eu vi ali na sua... No tanque? É. Não. Sim, eu fiz. Porque Porque eu preciso mostrar. Claro. Para não deixar os nossos enólogos falarem mal de uma uva que ela podia ter transformado o povo brasileiro em consumidor de vinho. A uva Isabel? É. Tu já bebeu vinho Isabel? Não. Ele é ruim? Os enólogos dizem que sim. Sim. Pois eu é. Eu recebi uma visita de um cara que mora em Paris. Comprou 2 Nebbiolo e 2 Isabel. E aí? Ele comprou porque gostou, né? Claro. Que interessante. Em Paris, que vem aqui e compra um vinho dos mais caros que eu tenho e compra também Isabel, não deve ser. Onde são os seus principais clientes hoje? Fora do Brasil? Rio e São Paulo. Rio e São Paulo, sim. E quais são os desafios de manter uma vinícola familiar nos dias de hoje? Onde se busca manter a qualidade artesanal e ao mesmo tempo competir com as grandes marcas. Eu sei que o senhor não compete diretamente com as grandes marcas, seu público não. É outro, né? É um público muito sofisticado, né? A parte artesanal é só relacionada àquilo que é prático. Sim. Mas não artesanal por não querer usar tecnologia. Sim. Eu uso tecnologia de ponta. Sim. Eu não me incluo nem um pouco. Ah. Eu não sou naturema, não sou orgânico, sim, não sou biodinâmico. Eu faço vinho natural. Natural no sentido de que, como sempre se fez vinho. Sim. E muitos deles muito ruins e muitos também muito bons. Então, eu não busco nenhum modismo para seguir, para poder pegar cliente através da moda. Não, os meus clientes são clientes porque gostam do vinho. E eu sigo dentro daquilo que é lícito e honesto, desde uma pisa de uva, que seria talvez até ilegal, sem a licença do Ministério da Agricultura, mas às vezes são só amostras que a gente faz. Se faz a abertura da vindima aqui com uma festividade municipal, patrocinada pela Estrada do Sabor, que são 3 ou 4 sócios de turismo interior. Mas se for aplicar uma levedura especializada para uma determinada situação, por exemplo, de um vinho que vai fermentar a frio, que ela resista a temperaturas baixas, eu utilizo. Então, não é coisa artesanal. Sim, o aspecto é bem artesanal. O aspecto. Porque aqui tu não encontra uma prensa
moderníssima, com capacidade de 1 milhão de quilos de uva por dia. Não, não é nem possível nós termos prensas assim muito sofisticadas por ter pequena quantidade. Né? É mais uma vinícola boutique, né? É aí que está o conceito, né? Não é questão uma de... Uma vinícola que não caiu no como é que se diz, no modismo de fazer vinhos, às vezes, e que tem público que gosta, e que eu nunca vou desprezar, mas que não é o meu estilo. Eu ainda acredito que, desde lá nos tempos da Bíblia, vamos falar para todo mundo entender, o vinho veio sendo feito de tudo que é maneira possível. A maioria por desconhecer. Sim. Eu digo um exemplo, por exemplo, que aconteceu aqui. Eu citei que uma das lembranças que eu tenho relacionadas ao vinho foi que eu tomei vinho, primeiro vinho branco, aos 4 anos. O que, que era o vinho branco daquela época na nossa região? Sim. Tu tem ideia como que era feito? Não. Exatamente como fazem o vinho laranja hoje. Porque eles não sabiam que devia separar da casca, e muito menos que hoje se faz para os vinhos modernos, separar até da boa, antes de fermentar. Eles fermentavam da mesma maneira que fermentavam o vinho tinto, e não chamavam de vinho laranja, chamavam de vinho branco. Hoje, não sei se a turma que faz vinho laranja sabe que no passado nós não devem saber, eu penso. O que é o vinho laranja? É aquele vinho branco feito, fermentado com a casca. Ah, sim. Tem eu vi essa uva aqui. Essa aqui, qual é essa aqui? Peverella. Não sei se tu gosta de vinho assim, é meio leve a peverella, não é uma uva. Gosto muito, sim. Muito teor de açúcar. Ele é bem seco, né? Sim. Aqui os vinhos é fermentar o que dá, né? Então o resíduo do açúcar deve ser sempre bem abaixo daquilo que a legislação permite para chamar de vinho seco. Até 0,4, até 4 gramas por litro, acho que é. E isso aqui nunca tem, é difícil ter 2 gramas por litro de resíduo de açúcar. Sim. Então é bem fermentado, em função daquilo que tu disse, usando levedura selecionada. Não que seja impossível fermentar bem com a nossa levedura nativa, mas às vezes deve predominar ali uma cepa que não é tão legal e às vezes acontece fermentações mal feitas. E para temperaturas baixas, e vinhos que tenham um alto teor de álcool, pode acontecer que elas parem de fermentar e depois tem um vinho que não presta. Sim. Então, usa a levedura selecionada para determinadas situações, que aí tu tem a certeza que vai ter uma fermentação completa. Tem situações também que algumas leveduras, mas acontece pouco, mas acontece, elas deixam um aroma desagradável no vinho. Então, sim. Se tu... das nativas, né? não é normal. E tem gente atualmente, junto com a Embrapa, que estão isolando leveduras nossas aqui, porque tem muitas variedades, muitas, como é que se diz, cepa, não sei como é que é, orância ali, mas há. Então eles vão escolhendo as que são as melhores e isolam as que não são tão importantes para um bom vinho. Aí é válido também, eu acho que é uma coisa. Agora, não aceitar, porque tem gente que não aceita, usar uma levedura selecionada, eu penso que seria a mesma coisa que um criador de gado numa fazenda, que ele não procurasse o gado mais adequado para uma determinada situação. Por exemplo, o gado leiteiro, ele vai buscar um gado que tem características de produzir leite em quantidade maior, de boa qualidade, e ele não busca uma raça que não produz. Nem por isso deixa de ser vaca. Claro. E a levedura é uma coisa... Claro. Que não tem nada a ver, mas é... Sim. Mas dá para fazer a comparação. Eu penso, não sei. Sim, sem dúvida. E a sua filha trabalha com o senhor, né? É uma delas. E a outra não. E como é que o senhor vê isso na geração, assim, se eles vão continuar participando desse processo? Como é que o senhor... Qual a sua expectativa em relação a isso?
Uma das coisas mais... Qual legado que o senhor na... Uma das coisas mais complexas, eu acho que tem para resolver no mundo, eu já tenho 77 anos de idade, eu vi, porque eu lecionei para a gurizada. Você é professor de física, né? Sim. Mas eu sou de formação acadêmica, engenheiro mecânico. Sim, sim, sim. Eu fui descobrir o que eu gosto de fazer aos 50 anos de idade. Que legal! Então, ficar dizendo para uma criança de 12, 15 anos, que ela saiba qual é que ela vai escolher, eu acho que todo filho, ele sente uma atração pelo que o pai faz quando o pai tem sucesso. Entendeu? Sim. Eu acho que é isso. Então o senhor começou mesmo a trabalhar com o senhor nessa área quando o senhor tinha... Com vinhos quando o senhor não, tinha 50 anos? Com vinhos a gente sempre viveu. Sim. Mas aqui era vergonha fazer vinho. Quando eu cheguei em Porto Alegre para estudar, e depois já fui também trabalhar, a gente sofria bullying em função da região onde nós morávamos. E qual era o principal, além do sotaque? Sim. Que o pessoal ria de estúpido. Que barbaridade. Porque quem ri de um sotaque de alguém é muito ignorante. Com certeza. Concordo. Mas a gente era ignorante também, achava que era uma coisa ruim. Sim, sim, sim. Mas não era. É. Mas outra coisa era fazer vinho falsificado, que não prestava. E ninguém era assim, não tinha nenhum glamour em fazer vinho naquela época. Não era, não entende? Então, o vinho a gente fazia porque gostava, mas volto àquela coisa de escolher a profissão, para passar fome não adianta gostar da coisa. Sim. Porque não se enxergava, pelo menos nós, aqui no mundo mais limitado, não se enxergava a possibilidade de alguém ganhar dinheiro fazendo vinho sem ter um grande capital, porque as vinícolas que existiam na região eram poucas e grandes vinícolas. Grandes, é. Então, se imaginava que ali precisava de um investimento muito grande, e era assim. Sim. Então, tu não imaginava desse produtor de vinho. Só mais tarde que surgiu um número grande de famílias do interior que começaram a fazer vinho. Aqui na nossa região, para terminar de fazer, de perder o conceito, porque faziam aqueles vinhos de garrafão doces, sim, tudo falsificado, sim, que era uma porcaria. Mas depois surgiram várias empresas, eu vou citar algumas que são aqui próximas, mas sim, não são só elas. Miolo, Valduga, Dom Laurindo, Pisato, que começaram, eram agricultores que começaram a fazer vinho com a ideia de fazer vinho bom. Claro. Entendeu? E ali então que começou a mudança do conceito de quem fazia vinho. O vinho dessas vinícolas ficou famoso, foi reconhecido. E hoje a gente compete com o mundo inteiro. Eu participo muito de congressos internacionais. Pois é, se eu lhe perguntar. Como? E o senhor vende para o exterior também? Eu vou mais para fazer festa, porque vinho já chega aqui todo dia. Muito bom! Eu não tenho a capacidade de ficar 2 horas falando só de vinho. Sim. Eu acho uma perda de vida muito grande. Uhum. O vinho deve fazer parte, principalmente, de quem trabalha, mas a vida é gostosa quando tu fala de outras coisas também. Claro. Tem muita coisa boa no mundo. Então, nas minhas viagens, eu pratico um turismo. O que é? Eu acho que é um turismo para rico, sem sim, ser. Por quê? Porque tu paga o congresso, a participação do congresso, aí tu tem direito em visitar vinícolas, mas onde que tu é mais ou menos direcionado, e eles sabem que aquele grupo de pessoas ali geralmente são pessoas da universidade, formadores de opinião, então eles não oferecem, as vinícolas fazem questão que visitem, que essas pessoas visitem, então tu encontra, pois além dos vinhos muito bons e também os ruins, mas tu encontra um turismo muito legal. Eu, por exemplo, em Saragossa, numa cidadezinha não muito perto de Saragossa, eu me emocionei por ter a gente pensava que eram padres, mas era um teatro, e fizeram todo um drama, porque ela estava ficando próximo da noite, e o responsável recebeu e disse que não recebeu o guia, e disse que não ia receber nos receber porque
Era uma hora inadequada, que nós não tínhamos avisado, uma série de coisas, mas muito bravo. Na Espanha eles não fazem, não é muito difícil eles falar com característica de bravo. Aí o guia, que sabia que era teatro, ele disse que, ah, nós vemos aqui, tem gente de longe, sim, tem gente de Tóquio, e tinha gente de Tóquio. Aí, tem gente do Brasil? Aí ele disse, por quê? Do Brasil eles sabem fazer vinho. Ah, que barbaridade. Foi uma gozação contra o Brasil. Sim. Cabia, era para brincar mesmo. Claro, claro, claro. Aí ele disse, Deus, vou aceitar, mas vocês têm que escutar a leitura das 12 principais regras que nós temos para vocês não cometer muitas gafes ali na visita. Então eu vou ler para vocês as regras e depois nós vamos visitar. Líder, uma bobagem, não, umas regras assim. Né? Sim. E a 11ª, a 12ª, que era a última, né? É proibido entrar mais de 25 litros de vinho por dia na cozinha e na despensa. Como assim? Por quê? Porque eles bebiam muito. Assim, ah! Né? Então eles tinham um limite. Então, sim. Que estivesse ali. Os padres, porque as regras eram para os padres, né? Claro. Eles não podiam, era um limite de vinho que podia entrar na cozinha, no refeitório, uhum. De 25 por 8 podia. Nem quando ele terminou de ler isso aí, apareceu um padre, baixinho, meio redondo, com um barulho embaixo do braço. E o cara que estava falando, o que é que tu quer vinho? Ele faltou vinho. Faltou vinho aonde? No refeitório. Mas quantos já levou hoje? 50 litros. Ah, hoje é um dia especial, pode pegar mais 25. Muito bom. Desobedecendo a regra que acabava de ler. E a partir daí começou a visita. E aí que eu me emocionei, porque nós entramos. A visita era específica para conhecer uma capela nesse convento que é histórica e muito antiga. E nessa capela apareceram 15 padres, que eles foram atrás do altar e começaram a cantar as ladainhas em latim. Ah. E essa cerimônia era feita aqui na nossa comunidade quando eu era criança. Ah. Os homens iam atrás do altar, eles cantavam a parte Santa Maria e os outros na frente, né, dentro da igreja, na frente do altar. Ora pro nobis. E isso me parecia, desde que eu estava aqui, na minha comunidade, sim, de 70 anos antes, ai, me emocionei. Ai, que lindo! Quem tá chorando de novo? Ai, que lindo! Que lindo! Então, essas coisas, elas se tornam possíveis nesses congressos. Tem outras totalmente diferentes. Qual a importância do terroir pro senhor? Os meus congressos que eu participo internacionalmente, todos eles focam no terroir. No terroir, né? E como o senhor, como o solo e o clima de Garibaldi contribuem para o perfil único dos vinhos Betu? Atualmente, meus vinhos são todos de uva de fora daqui. Sim. De Bagé. Pinheiro Machado, Encruzilhada. Aqui o senhor faz só a química, isso? Não, tem uvas também aqui. No começo da nossa atividade, há 25 anos atrás, eram todos daqui. Sim. Mas eu optei para fazer muitas variedades de vinho, de muitas uvas diferentes. Então, e temos pouca terra disponível aqui. Uh-huh. Eu não tinha condição de comprar uma terra boa para isso. Eu comecei a comprar uva, fazendo parcerias com, tipo, em Bagé tem um professor da Unipampa, que é professor do curso de agronomia, da viticultura, e ele plantou um paranal lá de várias cepas de uva. Perfeito. E ele cuida bem, faz a uva que a gente quer, quando o clima permite. Uhum. Esse vinho que a gente está experimentando aqui, quais são as uvas ou qual a uva? O Peverella é uva daqui, do terroir daqui da nossa propriedade. Ah, que bacana! E o Malvasia, ou esse aqui que é o Chardonnay, é de Monte Belo. Ah, Monte Belo é aqui perto, né? Faz parte do Vale dos Vinhedos. Ah. Esse vinho vem do Vale dos Vinhedos.
Ah, que bacana. Deixa eu experimentar esse, e então. Se ele for bom, não é por causa da origem, é porque eu faço bem. Isso mesmo. Boa, vamos ver então. Mas pode publicar isso aí desde que apareça a risada, que é a gozação. Que é... Claro, não é. Pode deixar. Não, muito bom, não é exatamente. Permito ninguém que diga que não é bom sem mim. Nossa, maravilhoso. Maravilhoso esse aqui. Nossa, espetacular esse. Os grandes... Como é o nome desse? Deixa eu... Então, acho que tá aqui, né? Sim, deixa que eu te indico. Né? Tá. O primeiro que tu bebeu... 42. E agora tu vai... Existe diferença no sabor e na textura que a pisa das unhas uvas traz para os vinhos? Ou é mais um processo? O que faz esse método artesanal ser especial em comparação com os processos mais modernos? Alguma coisa tem de influência, porque tu tem um controle muito amplo de esmagar mais, esmagar menos, interagir mais com o gás ou menos. Uma série de coisas, por exemplo, tu pega uma uva. Que, embora no meu caso aqui eu só elaboro vinho quando a uva está em condições, que não adianta fazer vinho a meia boca e depois querer vender por um preço sim diferente e fazer vinhos de todos os níveis não me interessa porque eu não tenho como estrutura de fazer muito vinho e de receber muitas pessoas. Sim. Então se eu tivesse vinho mais comercial teria que vender para pessoas não muito exigentes, mas eu prefiro eliminar e não fazer. Então, quando alguém fornece uva, eu tenho o compromisso de pegar a uva, mas se a uva não presta, eu revendo para alguém, entendeu? Então, eu só pago um valor bem mais interessante para o produtor quando a uva estiver na condição, senão eu pago o preço do mercado. Claro. Entendo. E qual a melhor forma de harmonizar os vinhos Betu com os pratos da região aqui, da culinária italiana, colonial, que é parte da sua herança familiar? E se isso ajuda também o seu público a se conectar ainda mais com a experiência? O que, que o senhor pensa sobre isso? Eu sou uma nulidade em harmonização. Uhum. Então eu não tenho essa preocupação, essa capacidade, nem essa prática, que faz parte de, como é que se diz, de uma evolução. Não adianta inventar na hora, assim. E tem coisas que a história de cada um, às vezes, não segue uma regra mais ou menos padrão que existe de uma coisa com outra. Mas... Uhum. Não foge daquilo que as pessoas fazem. Uhum. Um vinho branco é sempre relacionado com produtos, assim, tipo produtos do mar, uma coisa assim. Uhum, uhum. Agora, quando um vinho branco é totalmente diferente, aí exige outro prato. Provavelmente não vai ser um churrasco, mas... mas é diferente. Esse aqui, por exemplo. É, esse vinho ali. Não é um vinho branco tradicional, assim. Não. Que maravilhoso esse aqui, eu adorei. Então, isso aqui. Aí deveria, espetacular, deveria pegar pessoas que têm esse conhecimento e desenvolver. Eu não tenho conhecimento, então eu não me preocupo muito no bom sentido de, não, sim, de fazer a coisa, mas entendo. Eu deixo para os outros, né? Porque claro, eu bebo como eu gosto, com quem eu gosto. É, sim. E as outras pessoas, como a gente não oferece refeições, a gente está num projeto de ter aqui degustações harmonizadas. Mas nós vamos... Aí tem um pequeno restaurante. Ai, que legal! Muito pequeno. Então, ah, agora vou dizer uma bobagem. Mas pode dizer. Tu vai ficar brava. Não! A gente vai fazer três pratos, a família vai desenvolver esses três pratos. Claro, o prato principal é com claro, as coisas que vêm junto com aquele prato. E depois desenvolver um vinho, ou usar um dos vinhos que nós temos, provavelmente, porque desenvolver significa 10 anos.
Então não vou esperar 10 anos, vou usar vinhos que a gente tem, porque nós temos vinho desde a safra 2000. E aí, então vamos fazer um prato. Que prato? Ah, vamos comer cachorro. Agora eu entendi. Cadê ela? Aí, ali, ela, ali, ali. Belinha, foge, Belinha, foge. Eu não avisei. E tu me entende que eu sou italiano? Eu sei, adorei essa. Ficar. Fazão, é isso que meu pai gostava de fazer. É, então, nós temos aqui na mata, e atualmente, o pessoal não caça mais, ou caça pouco, o araquã. O araquã parece um fazão, eu acho que é da família. Né? Sim. Então, vamos desenvolver um prato bem feito com essa ave criada em cativeiro. Ah! O fazão pode ser criado, né? Sim. E depois a queimar, mas eu queria comer salame e queijo. Não, não tem. Eu tenho o fazão. Mas aquele cardápio fechado. Tem três pratos. Ai, adorei essa ideia! E aí não precisa pagar um chefe, porque senão tu teria que ter um fluxo. Claro. E nós não queremos ter muito fluxo. Não, e o bacana é justamente isso, é a coisa feita aqui, é isso. Sim. Que vai dar todo o diferencial. Então, se tu fizer um restaurante para ganhar dinheiro, uhum, e tu precisar pagar um chefe, tem que ter 100, no mínimo 100 pratos, 100 refeições por dia. Claro. E isso foge totalmente do nosso trabalho. Também tu não vai encontrar gente que vai pagar 5 mil por uma refeição. Sim. Pode ser que daqui meus netos possam fazer isso aí. Porque se tiver uma fama boa, se tiver, aí vem um momento que tu pode cobrar as coisas. Mas no começo tu deve cobrar bem. Sim. Mas não pode. Até porque uma coisa super exclusiva, né? Imagina. Ninguém vai tirar 2 milhões do bolso para pagar uma refeição se ele não conhece. Claro. É para os seus clientes já, que já conhecem, que já apreciam e sabem que vai ser uma experiência incrível. A pousada devia estar pronta. Mas vai ter? Sim, tem uma pousada. Mas é 100 metros quadrados para um casal. Então vamos botar todas as mordomias, alguém precisa. Ai, que incrível! E quando isso? Olha, devia estar pronta, mas não ficou por causa das enchentes, das coisas. Foi de antes também que a gente. Eu não faço dívidas, eu vou gastando o que eu tenho. Tá certo. E, então eu durmo tranquilo, eu viajo. Quando eu, é isso mesmo. A minha filha, outra, essa que trabalha na Vipal, me convenceu de ir para a Europa agora em janeiro. Então eu disse: ah, mas vai faltar dinheiro para nós terminar as coisas ali. Não. E ela não é daquelas que vai lá para sofrer. Ela gosta. Sim, de aproveitar, tá certo, ela tá certíssima. Ai. Então, essas coisas não fogem daquilo que eu tô fazendo aqui contigo agora. Sim. É uma coisa exclusiva. Uhum. Sim, o meu aqui tá uma visitação pop, exclusivíssima. Então, um vinho Nebbiolo meu, uma vinícola no Piemonte, no Barolo. Eu não passei vergonha. Nós compramos. Ficamos uma tarde conversando e não fomos visitar a vinícola. Ele convidou nós para uma sala que era praticamente a cozinha onde eles moravam. Lá tinha os dois filhos. A menina era uma enóloga e o filho era economista. Mas os dois trabalhando com uma empresa. E a mulher, ele contou a história dele, chorou, eu chorei, contando a minha. É mesmo. E no fim, aí foi que eu pedi para se nós podíamos beber um Nebbiolo lá com ele. Aí ele brincou, ele disse: mas vocês não sabem nem fazer vinho, já vamos fazer um Nebbiolo no Brasil. Ah, sim, aí. Não, tá fazendo, não. Aí ele bebeu, gostou, e ele disse que não imaginava que no Brasil fizesse vinho assim. E eu expliquei que não era comum. Era uma casa, uma pequena vinícola, mas tem já vinhos bons em cima, mas não era o normal, isso já foi uns 15 anos. Aí nós compramos um vinho Barolo mais ou menos caro, tipo R$100 mil, lá. Um preço bem mais acessível e um outro vinho numa uva diferente, também não era caro. Eram 6 garrafas de vinho, cada um recebeu, até eu aprendi a fazer minhas caixas, que era um bloco de isopor, que estava dentro do diamante, eu faço a mesma coisa agora. Eu faço aquilo, aprendi com ele. Né? Aí foi um vagalho, não cobrou nada, não existe isso aí na Itália. Tu tem que cativar muito a pessoa para ela te dar de presente. Claro. Era um valor.
Sim. E 100 garrafas de vinho. Imagina, e não, e o cara não cobrou. Ai, que legal. Então a gente ficou meio... Mas também ele se abriu dos problemas dele lá. Que bacana. E eu também, né? Eu acho que é coisa... Como é que diz que eu não cria? É a conexão, né? A conexão, o tal da conexão. E esse vinho, por exemplo, aqui, que é o Chardonnay. O que, que o senhor fala assim com relação a cor, aroma, sabor? Como a gente identifica isso? Que isso eu aprecio os vinhos, mas ainda não, ainda tô aprendendo, eu né? Não tenho como fazer uma experiência, porque eu podia ter bebido eu, mas não. Eu costumo fazer entre casais, porque mas não gosto de fazer com pessoas estranhas, porque ali tu não sabe o que as pessoas pensam de. Hoje em dia, né? Teria que usar a mesma taça. Ah. Mas eu pego e faço uma experiência assim, tá bebendo esse vinho aqui. Quando eu vejo que o pessoal vai terminar, diz, não, deixa um terço do vinho ali e guarda a taça para depois. Uma meia hora depois, às vezes até uma hora, vamos retornar aquele vinho. Eu disse, eu mando fazer assim, ó, 30 segundos de nariz. Fica 30 segundos, ah, 30 segundos ninguém marca o segundo, mas fica um tempo. Pode beber um pouco, tá? Vamos fazendo como se vocês estivessem apreciando o vinho. Mas foquem mais no nariz. Quando tá, passa esse, mais ou menos esse tempo, eu digo, troquem a taça. E aí o casal troca a taça e continua a mesma coisa. Mas com uma taça diferente. Aí eu pergunto o seguinte, é o mesmo vinho? Não, não é. Então, em meia hora, um vinho que saiu da mesma garrafa, na mesma taça, passou a ser um vinho diferente. Eu não tenho por que ficar insistindo o que eu sinto aqui, como é que é esse vinho. Porque eu sei que você tem 10 degustadores, vai ter 10 vinhos diferentes. Uhum. Ah, não é beber um vinho tinto e um vinho branco, não. Não. Mas ele evolui diferente em cada taça, principalmente pela saliva de cada um, pelo ar que tu joga em cima ali. Entendi. E também pela teoria do caos. Eu tive a sorte de estudar na física, claro. Que as coisas começam iguais e elas evoluem diferentemente. Então, ai, eu legal. Vou dizer, ah, tem aroma de... Adorava a física. Jabuticaba. Então, cara, foi uma conexão que deu essa característica mais acentuada para o teu, mas não deu para o outro. E é extremamente complexo, porque quantos aromas... Eu aproveito isso porque eu sou meio duro de entender bem os aromas, e me escapo bem, porque é uma verdade também isso aí. Sim, perfeito. Aí eu estava perguntando, por que ninguém fala? Porque depois encontra a mania de ficar determinando o que, que o vinho é para os outros. Perfeito. Eu tenho um amigo que ele dizia assim, vinho branco, tu só diz assim, ó, maçã verde. Maçã verde. E tá, tu vai estar tá bem. Justamente isso, porque é muito particular. E é complexo? Claro, não sou. É uma coisa simples, né? Mas é. Eu fiquei muito. Esse aqui passa por. Teve barrica. Barrica, né? Eu senti agora. Sim, no primeiro não, mas agora eu senti. Eu estive em Salta, na Argentina, em janeiro passado. Em janeiro agora. E a. Botei o enólogo que eu procurava. Eu nunca tinha encontrado um enólogo que fosse muito, muito verdadeiro. Uhum. É sempre um enólogo que vai e te diz, te dá as regras. Tu te sente o último dos últimos, porque tu não entende nada e o enólogo sabe tudo. Ah, é? Sim. Não é assim que tu vê o enólogo? Sim, sim. Ele, de fato, ele sabe. Claro, ele, claro. Não é que ele não saiba. Sim, sim, sim. Ele sabe, mas o saber dele parece que ele é um superior um pouco, então vai adiante. Esse enólogo chegou, era uma chama Finca de las Nubes, uma vinícola pequena, os vinhos lá muito bons, um ambiente muito. Aonde? Em Salta. Salta. Na sim, sim. E bem ao pé de uma montanha enorme lá, no meu, um lugar difícil de chegar, tem que pedra no meio do caminho. Ele disse que ele era no interior, no lugar da Argentina, que ele não elaborava um vinho. Aí ele foi fazer enologia em Mendoza,
Ele começou a aprender sobre vinhos. E ele voltou para a família e nas refeições tomava um vinho. Né? Ele disse, não, o vinho tem que tomar assim, assim, porque a mãe dele misturava com um tipo de refrigerante, tinha, o pai botava gelo. Meu Deus, meu Deus! E o outro bebia demais. Era uma confusão. Né? E ele, a teoria do caos. Ele queria educar os caras a beber vinho. Né? Uhum. Ele fez duas ou três vezes aquilo e voltava, ninguém estava obedecendo nada. Aí um dia ele disse que ele chegou, a mãe dele estava bebendo aquele vinho com o refrigerante e ela bebeu demais e ficou, ela ficou borracha. Ela disse, que eu vou eu estragar a felicidade da minha mãe para dizer que o vinho não se bebe assim? Não, sim. Dizer, cada um bebe como quer. Adorei, é verdade. Esse enólogo, eu me encontrei com ele. É verdade. Porque claro, mas bem, salienta bem isso aqui. Claro que o conhecimento, tudo isso aí, é muito importante, claro. E tem que aproveitar porque traz muita coisa. Claro. Mas não pode ser exagero. Sim. O exagero não pode superar o prazer, se torna chata a coisa. Com certeza. Entendeu? Então, se eu fosse desprezar o conhecimento da neurologia, eu deveria ser surrado, porque claro. Porque somos através dos enólogos que a gente chegou. Claro. Não fui eu que inventei. Sim. Essa coisa de chegar a fazer um vinho, porque eu aprendi com eles. Claro, com claro, aquilo, claro. Com o que eles fizeram. Lógico. Mas eles são muito chatos quando exageram. Eu não sei se foi uma história, uma ficção que ele criou. Uhum. Provavelmente eu acho que sim. Contaram muito bem. Tem isso também, sim. Né? Porque as histórias fazem parte de toda a magia que envolve. Mas né, eu não discordo dele, porque se tu vier aqui um dia e me trouxer um vinho de 30 mil reais, uhum. Uma maneira contigo, sei lá. Sim. É fácil de encontrar. Exemplo, hoje tu tá comendo pinhões, né? Sim. E nós vamos lá fazer uma sapecada de pinhões, que é uma coisa nossa desde fazer. E tu disser assim, eu vou abrir esse vinho. Eu digo, não vou beber. Eu vou beber Isabela. Por que eu vou beber Isabela? Porque nós roubávamos vinho aqui em casa, quando era criança. Ia no mato fazer a sapecada de pinhões, que é queimar, não precisava de panela, não precisava de nada. É só pegar os fósforos em casa e no mato montar os pinhos, botar os pinhões, botar fogo e depois comer. Ah. E o vinho era uma... Só que nós sempre éramos descobertos que a fumaça, vai vir a fumaça, claro, pegava na água tomando vinho. Claro! Isso quando eram crianças. Tu acha que eu consigo beber outro vinho junto com uma sapecada de pinhões? Claro. O maior vinho do mundo. Só se for por um capricho de olha, vou ter só essa oportunidade da vida de tomar esse vinho. Então eu não vou desperdiçar. Mas a vontade é tomar o Isabel. Adorei. É aquela memória afetiva, sim, que se fala. Então adorei. Como o Brasil não é muito. Não é nada tradicional em consumir vinho, né, bons que nem se consome na Europa. E muita gente na nossa região bebia vinho, mas bebia vinho, a maioria deles, esses vinhos de uva americana, que não tem aquele conceito da uva, sim, vinífera, vitivinífera, mas que dá para fazer vinho bom. Não um vinho que tu vá harmonizar numa janta especial que tu vai oferecer para alguém. Claro. Não existe isso aí, porque ele tem o seu lugar. Ele é um vinho, principalmente no Brasil, para atender esse público de baixa renda, que nunca vão poder beber um vinho bom. Uhum. Porque se vai comprar um vinho de 15, 20 reais, não é legal. Sim. Então, uma pessoa que ganha salário mínimo pode comprar uma garrafa de vinho de 100 reais? Não pode. Claro. Ele tem outras prioridades. Claro. A Bolsa Família gastando 20% do que eles ganham em loteria, botar fora o dinheiro. Olha que o pobre é pobre também porque quer, né? É verdade. Que linda a cor. Como é que se chama a cor? O aroma também. Esse qual é o nome?
É, Rosé de Merlot. Ah, eu achei que era, tá ali, tá, deixa eu marcar. Rosé de Merlot. Eu adoro vinho rosé. Ai, que especial. Eu não obedeço. Porque tu pega assim, um enólogo vai aprender, na escola eles ensinam, e é certo que seja assim, porque o rosé, na maioria dos casos, é, aqui na região, pelo menos, é para ter um vinho vender logo, né? Sim. Então tem que ser debaixo do teor de álcool. Sim. Não pode fazer a fermentação malolática. E tem que ser consumido logo. Eu fiz um vinho de Cabernet Sauvignon em 2018, rosé, 2008, e aí eu aprendi. Fiz com alto teor de álcool, deixei fazer a malolática, e a gente foi beber 10 anos depois. Olha, tudo o contrário. E foi o que não sobrou nada, todo mundo saiu tudo. É, porque era muito bom. Mas ele não tinha a característica do rosé. Se tu bebesse sem os olhos vedados, tu... Não perceberia que era rosé. É. O que, que a pessoa pensaria que é? Branco? Não, até um vinho tinto poderia pensar. Até um tinto. Mas por quê? Porque ele não foi elaborado com as técnicas. Eu nunca vi lá, mas eu acho que uma empresa vai fazer um vinho rosé com a ideia de faturar logo também, né? Ah, entendo. Porque ele fica pronto logo. Eu não tenho como vender o vinho tinto em 6 meses, mas eu tenho como vender o vinho. Então, uma uva que eu paguei agora, que eu vou pagar, que estou pagando, eu já tenho o vinho pronto para vender. Então, dentro da estrutura das vinícolas, elas devem pensar também nisso. Eu não sei como é que funciona na Provence, porque sim, lá é muito vinho rosé, não sei. Pois é. Eu estive lá na minha lua de mel, passei lá. E fiquei encantada, né, com tudo, mas eu adoro, eu gosto muito dos vinhos rosé da Provence. E esse tu tá gostando? Não? Adorei, adorei, me lembra também. Me lembra bastante, um pouco mais seco. Qual é a uva? Merlot. Ah, Merlot, sim, claro, tá aqui. Passar para 21. E que uvas eles usam lá, você sabe? Eu não saberia, mas acho que inclui o Merlot, né, com certeza. Né? Sim. Porque o que dá o Merlot, a uva Merlot? Qual é a característica dela? O senhor diria assim, em geral? No modo geral. É mais... Eu sei falar assim, ó. É um vinho fazendo comparações. Uhum. Então, se tu pegar um Cabernet, o Sauvignon, ele é mais... tem mais tanino, é mais adstringente do que... do que o Merlot. Que o Merlot. Sim, né? Isso, então, isso. As características eu não... Uhum. É isso que eu percebo. Agora. É isso que eu percebo. Mas tem uma grande dificuldade quando as pessoas vão beber às cegas. Às vezes elas têm dificuldade de dizer que se é Merlot, se é um Cabernet. A gente faz, às vezes, as cegas, as pessoas... Porque quando muda o terroir, e principalmente quando muda o produtor, a coisa muda, às vezes, drasticamente e as pessoas se confundem. Então, esse aqui é de onde? Essa uva é de Pierre Machado. Pierre Machado fica onde mesmo? Oi? Onde fica Pierre Machado? Fica perto de Pedras Altas. Conhece menos, né? Não, piorou. Não. Pierre Machado eu já ouvi falar, mas eu não sei onde fica. Pierre Machado fica... Pelotas tu conhece? Sim, claro. E Bagé. Uhum. Então, se tu sai de uma dessas cidades, tu vai para outra, no caminho tu no vai sul. Encontrar... Tem muita plantação de oliveira, de oliva. Azeitona. E tem também paneirais. Ah, sim. E as uvas aqui que o senhor usa aqui, daqui, são paneirais, né? É. Qual é a diferença do paneiral para essas aqui? Não. Toda plantação de videira é paneiral. Não importa a forma de condução. É um paneiral. A forma em cima, assim, a gente diz latada.
Tá. A forma vertical, assim, uh-huh. é espaldeira. Ah, mas também chamado de... Mas tem todas as maneiras de condução de espaldeira, é só viajar para o mundo que tu vai encontrar. Na Espanha tu encontra lugares que a videira está no chão. Pois é, isso, eu vejo nos filmes, assim, muito, no chão. Em Portugal encontrei um paredal que era de forma tipo latada, mas era em dois andares. Ah, que interessante. Um rei lá plantou um paredal perto do castelo, depois nem usou o castelo. É a região do Douro? Não, acho que não era no Douro, não sei se era perto do Viseu, não recordo direito o lugar. Uhum. E a... Eram plantadas seis videiras juntas, seis pés. Ah. Em cima passava um fio na direção da videira, uhum. e dois um de cada lado. O de cima era um meio metro mais alto, e os dois mais baixos eram da altura normal desses paredais de espaldeira que a gente tem aqui. Aí cada videira subia e tinha um destino. Duas ficavam no fio mais alto e um ramo para cada lado. E as outras quatro, duas de cada lado, do mesmo jeito. Uma para cada lado em cada fio. Eu nunca vi isso aí. Mas sim, lá, que loucura! Tem lugares na Itália que as paredes estão encostadas em muros. Ah, mesmo? Em Portugal também tem lugares que não é anormal escutar que houve um acidente na colheita da uva lá. Que o cara caiu do... Ah, olha que interessante! Então tem todas as... Claro! As formas de condução. Aqui na nossa região, tem um grupo de arquitetos espanhóis, pouco divulgado isso aqui. Os turistas se focam mais em bobagem. Boa, então eu quero saber, é isso que eu quero saber. Não gosto... Nós estamos numa região vitivinícola, uhum. paisagem... vitícola de Parreiras, única no mundo e bonita. Mesmo? Porque os parreirais são conduzidos, na sua maioria, pela forma latada. Tá. Eles não têm uma forma muito regular. Uhum. Tem uns que têm, mas a maioria é fora da forma regular. E são rodeados por plátanos. Parece um bordado, uma coisa assim. Que lindo! Isso aí é o único lugar do mundo. É mesmo? E o pessoal não se entende. Tem pessoal de fora, arquitetos, fazendo trabalho sobre isso aí. Que interessante! Eu vou falar sobre isso, então. Adorei saber disso. É exatamente isso que eu queria saber, assim, sabe? As peculiaridades daqui. O ser humano, ele é muito atrapalhado no sentido que ele gosta de copiar. Sim. Ele acha que ele não é capaz de fazer nada, então valoriza o que é do outro. Sim. Entendeu? Uhum. E aquilo que ele tem em casa, que ele fez isso naturalmente, ele achou que não precisou grande ciência para fazer, ele acha que é porcaria. Não, é como a grama do vizinho, né? Então, de repente, não se antena de divulgar. E tu vê agora muitos parerais sendo tirados. Para botar a espaldeira, e a espaldeira não tem essa característica. Claro que o foco é uva, boa, mas a uva, uma coisa que eu sempre digo, ela não é necessariamente ruim quando é de forma latada. Ela é ruim porque eles deixam muita uva às vezes. Desperdício. Então, mas eu poderia limitar a quantidade de uva mesmo sendo forma latada. Uhum. Então que eu teria, eu fiz vinhos muito bons, a variedade Rebo era latada. O Nebbiolo, o primeiro Nebbiolo. É, o Nebbiolo é... Ficou famoso, o Nebbiolo 2002. Que foi, sim, era vendido por 5 mil reais, quanto é que tá agora? Tá 7 mil. Ah, e o senhor vende bem? Ah, vende poucas, não vende. É que tem poucas também, né? Pois é, por isso, né? Então a... Como é que se diz lá? A forma de condução lá não é tão radical para o efeito de fazer uma boa uva. Boa uva vem se tu deixa a parreira bem equilibrada na sua produção, sem ter sombra demais. Ela tem uma forma que ela é boa, independente da maneira de condução. Entendi. Em termos práticos, para mecanizar, é lógico que é muito mais favorável a forma
espaneira. A vertical, senhor disse. Ela já limita um pouco a produção, porque ela tem menos espaço para produzir. Entendi. Tem umas que são em Y, assim, né? Isso aí foi para enganar, porque quando eles... eles não fizeram a cabeça das pessoas, eles voltaram a mandar plantar para produzir menos uva, então mandaram fazer espaldeira. Ah. Aí o viticultor descobriu, bom, vamos fazer espaldeira, mas em Y, se tu abrir é a mesma coisa que ela estava, então dá a mesma produção e com a... Menos uvas. A piora da coisa, porque no meio tu não consegue tratar bem e pega menos sol. Então isso aí é coisa do Brasil. Nossa região. Então tinha que, em vez de mudar muito, se preocupar muito em mudar a forma de condução, claro que para mecanizar é assim que tem que ser, mas tinha que mudar. Hoje qual é o vinho, qual o vinho mais caro que o senhor já vendeu? Tá, deve ser o Nebbiolo. Nebbiolo 2002, 7 mil. Mas tem um que eu não vendi com esse preço, mas tem ali, está à venda também, que é mais caro. Né? Qual? Riesling Itálico Licoroso de 92. 92? Quanto? 10. Mas não vendi nenhuma garrafa. Né? É. E o Nebbiolo, o senhor vendeu bastante garrafas? Não, bastante. Bastante não, porque nunca é bastante, né? Vendi duas, três. Hã? Duas, três. Uhum. Não se vende muito esses vinhos aqui. Não, não, primeiro claro. Porque a gente não tem um nome ainda. Sim. Para as pessoas, quem tem dinheiro sabe porque tem, né? Então eles não... É mais, por exemplo, eu vendi um de um certo valor esses dias, alguém que comemorava a cura do câncer. Ah, que maravilha. Até fiz um desconto, né, quando vi que ele pediu. Claro. Não, porque não são preços assim que é o custo do meu bem, só porque tem que botar preço para... Claro. Pra não, não é o custo, é aquela questão, assim, é a questão da... Se não termina logo o vinho. Sim. Então eu já fiz um preço bem mais acessível para ele, porque ele ia pagar o mesmo, né? Então ele ficou muito feliz, mais feliz ele ficou, creio. Claro. Né? Que a doença não reincidiu. Claro, né? Maravilha. Qual é o segredo? É um filme bem antigo. Segredo de Santa Vitória. É. Com Anthony Quinn. Ah, que Irmã Miami. É uma comédia. Ah. Mas só que ele foi passado, né? Numa época em que não valorizavam essas coisas do vinho. Sim. Mas é uma história muito bonita. Ah, eu vou ver então. O Segredo. O Segredo de Santa Vitória. Não te conto a história, senão depois perde. Eu vou pesquisar. Será que eu vou encontrar esse filme para ver? Aqui em Garibaldi só tem. Vocês vão vir numa data para pisar uma. Tá. Vocês podem participar da transfera, da remontagem, uma série de coisas. Que legal. Escrito à mão, assim. Isso foi sua ideia? Falta de dinheiro. É a folha de parreira. Folha de parreira, sim. Linda. Linda, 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 linda. É, essa coisa toda rústica, assim, tem um charme aqui. Não tem. E as rolhas são cortiça mesmo, né? Sim. Pra guarda, né? É, a rolha eu gasto. É, custa caro, né? Sim, pois é, caro. Sei. Essas rolhas de hoje? Como? Essas rolhas de hoje aí. Não, tem que comprar rolha boa, tem muita... Tecnicamente, para o vinho que não é guardado muito tempo, essas rolhas roscas, essas coisas, okay, são boas. São boas, sim, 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 sim. Mas pra, tu não vai abrir um restaurante, uma garrafa de vinho, pagou 600 pila. Claro, numa garrafa. E não tem uma rolha. Ai, que amor das garrafas. É que... Um aroma que agrada. Você pode repetir? Repete, só para gravar. Tem que ter aspecto do visual, tem que ter aroma agradável e tem que ser um gosto bom. Se ele atender essas três coisas, é bem legal. Aí vai depender de quem bebe, gostar mais ou menos.
O visual tá legal. Maravilhoso. Agora parece uma framboesa. Agora vai pro nariz. Nossa, parece uma groselha. Tem a ver com groselha? Tem. Ah, eu tô aprendendo. Ah, eu falei que pra ele que tem. Parece uma groselha. Ele disse que tem a ver com groselha. Tô aprendendo. Ai, que aroma maravilhoso. Tem barrica? Não. Não. Que delícia. Sabe o que vem essa aí? Uh-uh. Isabel. Ah! Não. Por que que os caras desprezam um vinho assim? Por quê? Porque a França quis derrubar o vinho brasileiro. Tá brincando. E os enólogos acreditavam. Não é um vinho para fazer, porque não se harmoniza com grandes coisas, não é um grande vinho. Mas o vinho do dia a dia não é legal beber assim? Maravilhoso! Maravilhoso! Eu adorei! Sim. E olha a cor! Assim. É um vinho simples, baratíssimo. Não parece simples. É, mas bem feito, né? É diferente de fazer... Não me parece simples. Eu, às vezes, eu me preocupava, porque o pessoal às vezes gosta, mas porque é uma coisa desconhecida e tudo. Aí quando eu vi um cara que mora em Paris, comprar os Nebbiolo porque ele gostou, e comprar esse aqui também, uh-huh. Eu disse, não, não pode ser porcaria. Claro! Não pode ser porcaria. Claro. Tem os seus limites, porque o vinho dessa uva ele não evolui, ele não fica Sim. melhor com o passar do tempo. Entendi. Entendi. Ele tem os seus limites para fazer uma harmonização. Claro. Tem os vinícolas que são mais propensos para essas coisas. Agora, imagina que tu ganha salário mínimo e tu quer beber um vinho. Maravilhoso. Isso aí podia custar não. 15 reais a garrafa. E não, é acessível ao pobre. Por que não fazer? Maravilhoso. Por que desprezar? Eu achei maravilhoso. Eu tomaria esse vinho. No congresso daqui em Mendoza. Um senhor lá fez um pronunciamento na abertura do congresso. Não é literal o que ele disse, mesmo que ele fala em espanhol, mas ele disse mais ou menos o seguinte: olha, estamos aqui para cometer, depois de saudar a turma, para ver se nós vamos cometer menos erros, fazer mais acertos, não fazer que nem o Brasil. Que desprezou o vinho Isabel e deixou de transformar o povo brasileiro em consumidor de vinho. Tá vendo? Então, se tivesse disponível esse vinho, que é extremamente barato, como na Argentina tem vinho muito barato, o povo ia deixar a cerveja... O povo ia adorar esse vinho. É, beber e consumir. Aí depois, à medida que o cara evolui, opa, mas tem uns vinhos que são mais sofisticados, que tem mais elaborado, aquela coisa... E vai para consumo de vinho, que é em todos os países. O Brasil não é assim. O Brasil, o consumo de vinho começa de baixo para cima. É aquele que tem... De cima para baixo. Que tem recurso, que importou vinho, que agora tem também vinho do Brasil. E o pessoal, mais ou menos, não bebe vinho. É, não bebe. Então, ou bebe garrafão. Sim, mas bebe vinagre. Bebe uma vez, depois nem quer mais beber. Não, porque bebe vinagre. Porque... Agora, pelo amor de Deus, isso aqui é um outro nível. Achei fantástico. Fantástico. E tu, historicamente, tu bebeu uma coisa bem importante. Essa a parreira que produziu esse vinho, uhum. Ela tem mais de 130 anos. Foram plantados ainda pelo meu bisavô. Tá brincado. Estou produzindo todos os anos. Eu faço, quando falou no começo que eu Isabel, não é Isabel que é o meu foco, mas eu faço um pouco para mostrar e para ver como é que é histórico também. Eu vou fazer, por exemplo, o encontro dos Betu agora, ano que vem, já é o oitavo. Então, logicamente que com esse vinho as pessoas vão levar num sentido lá. Isso aqui foi o nosso ancestral que plantou lá, as parreiras estão ainda ali, tem alguém que cultiva, é história, isso é uma história bonita. É, e eu acho que o senhor deve explorar isso aqui. Que nem essa coisa de
denominação de origem, por exemplo, sabe? Eu não sei se é possível isso, eu não sei se é possível, mas algo semelhante. Seria, mas eu não curto muito essa coisa de denominação. Não, eu não digo... É porque até a tendência mundial, não tenho uma segurança, mas eu ouvi comentar nos seus últimos congressos que fui, que o vinho ele se destaca não por ser de uma região, de um local, pelo produtor. Claro. Porque no Vale dos Vinhedos, tu vai encontrar vinhos excelentes. Ah, sim! Tem vinhos excelentes, mas tem vinhos também que não prestam. Claro! Todos são do Vale dos Vinhedos. Não. Falar também de Bordeaux. Claro, tem vinhos excelentes e tem vinhos que não prestam. Sim, então, não diz muito se tu chegar na prateleira do mercado, ou numa casa de vinhos, vinho da Borgonha. Não. Ah, mas pode ser o vinho da Borgonha que não presta. Claro! Agora, se diz vinho Romané Conti, opa, esse é produtor, esse eu compro. Claro, na lista é nenhum extremo, mas entendo. O produtor vai se destacar com o tempo por elaborar vinho bom. Eu posso citar aqui na nossa região, eu gosto dos vinhos Pisato. Então, vinho Pisato eu compraria sempre, porque eu já tenho como tradição achar que ele faz vinho, elabora vinho bem. Então, é o nome, não é o local. Claro. Porque o local, às vezes, não me diz nada, se eu não conheço. Lógico. Concordo com o senhor, totalmente. Se eu chego, eu venho da Itália, eu venho visitar a nossa região aqui. Eu não vou saber nada do Vale dos Vinhedos. Claro. Mas se o Vale dos Vinhedos tiver fama, eu pego qualquer vinho e vai. Não. Às vezes, eu posso pegar um que não diz nada. Dentro do limite que é aquilo... Porque como é que se diz, esse vinho permite, né, entendeu? Nunca vai ter um vinho envelhecido, um vinho Isabel. Então, esse aqui qual é aqui? Não tá na lista. Eu adorei. Porque parece um vinho sobremesa, não parece? Não, vinho não sobremesa é esse aqui. Ah, oba! Eu toquei o direito, né? É de 2006, 2007 e 2015. Esse é qual? É um corte bordalês, licoroso. Eu tenho uma gratidão muito grande com que, por exemplo, vou citar quatro, poderia citar outras. Miolo, Manduga, Pisato, Don Laurindo. Por que eu sou grato a essas pessoas? O nome da vinícola corresponde a pessoas. Porque eles tiveram a iniciativa de fazer um vinho bom, sim, desenvolver uma região, e permitir que eu surja com essas coisas. Ai, que porque bacana. Se não tivesse eles na frente, eu não surgiria. Bacana. Então eu sou grato a eles sempre. É, isso é lindo. Pisato. Dom Lindo, gosto. Valduga, sim, também. E Miolo também, respeito. Importância e pela, como é que se diz, iniciativa de começar a fazer e se preocupar. E hoje ter todo esse... fluxo de turistas na região. Claro. Muito a essas pessoas. Concordo. Olhem esse lugar, gente. Olhem esse lugar. É aqui, ó. No porão dessa casa, que foi a degustação e o bate-papo com o senhor Ilmar Betu. Eu não tenho nem palavras para dizer quão enriquecedor foi essa conversa, esse bate-papo. Eu não vou esquecer, assim, foi realmente inesquecível, foi muito especial. Ele é um querido, é uma pessoa fantástica. E a vinícola também, encantadora. Olha este lugar, se não é uma paz, se não é um lugar incrível, fantástico. Tô tão apaixonada por essa vida, gente. Tô tão apaixonada por tudo isso que tá envolvendo essa minha nova fase de vida. Isso aqui é felicidade, eu diria pra você, sabe? Isso aqui é felicidade, gente. Olha esse lugar. Olha este lugar.
Belinha viticultora. Hein, Belinha viticultora? Cid! Querida da mãe, tadinha, tá cansada. Nossa, senta um pouquinho, amor. Gente, a gente tá sem sinal de internet pra chamar um Uber. Não tem noção do nosso perrengue. Não vou dizer que é chique, é perrengue mesmo. A gente veio de Uber, né? E a Belinha, tipo, tem Wi-Fi no hotel, enfim, internet, né? Funciona aqui na região. Só que não sei por que não tá funcionando. Nem Wi-Fi, nem internet local. Então a gente não tem como chamar o Uber. Não tem como sair daqui. E não tem ninguém ali agora na vinícola, porque é uma vinícola, como eu falei pra vocês, super pequenininha, né? Então, assim, o senhor saiu pra... Vilmar saiu pra almoçar. São quase 2 horas, a Belinha tá cansada lá, pobrezinha. Vou pegar ela no colo agora, tadinha. E a gente não consegue chamar um Uber pra ir embora. A gente tá exausta, no sol, calor. Thank you.